É para saber onde vieste. Estou por lá no meu. É bem, é um pistoleiro. Mira, cabrão. Se prende nos perros. Mira. Tinhas de nos apertar. Tinhas de nos apertar todos. Tinhas de nos matar. Thank you.
corta a meta, corta a meta. Aí está. Olha, dá o tiro, dá o tiro.